vocês? Aqui quem fala é a Ana Carolina e hoje eu vou lá no Shopping Tatuapé para poder fazer uma slime no canal Mundo Slime. Então, gente, acompanhe esse vídeo que tá muito legal e muito divertido. Ah, não esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e ativar o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. Então, assista esse vídeo até o final. Ó, a entrada ali em cima, vocês vão filmar ali. Agora a gente vai entrar. Gente, eu tinha pegado essa folha aqui de canudo. Peguei um glitter, peguei essa cor aqui, ó, mais escuro. Tá. Gente, então eu acho que agora a gente vai colocar o glitter. Eu peguei essa cor de slime, ele é clear. Então a gente vai colocar o glitter. Vem cá, produção, chega mais perto. A gente vai abrir o slime primeiro, ó, pra poder colocar, ó. A gente vai mexer agora. Gente, eu tô mexendo porque olha isso, gente. A gente tem que mexer bastante para o glitter se espalhar. Olha, isso tá ficando indo para os outros lugares, ó. Tá ficando muito lindo. Ela não tá fazendo muito clique, mas tudo bem. Então, gente, agora a gente vai colocar uma bolinha de isopor. A gente vai colocar assim. Tá vendo? Você faz com a massa de... Ah, essa bolha é de plástico. O slime é vocês que fazem? É comprado. Assim ela fica sem cheiro, né? Já tem que fazer? Já. Deu errado? Gente, agora eu vou fazer a bolha no celular do meu pai. Então deixa eu pegar ela aqui e esticar, ó. Gente, peraí, tem jeito mais fácil. Isso é. Vou pegar aqui. Aí. Espera agora. Aí. Gente, vira. Pronto. Gente, então vocês vão ver como que é entrar dentro de uma bolha. Vai, produção, me ajuda aqui, pega o outro lado. Peraí. Vai, produção. Peraí, gente. 1, 2, 3 e... Gente, vocês estão dentro de uma bolha aqui, ó. Eu vou fazer uma inspira. Aí, que deu errado. Oi, gente. Eu amei fazer essa bolha aqui, ó.
adorei. Eu misturei glitter com bolinhas de isopor. 2, 3 e... Massa, gente, ó. Você não pode ficar muito tempo, porque acontece isso. Gente, e foi... Eu falei que foi esse vídeo, mas tudo bom. E até o próximo vídeo, pessoal. Você pegou? Até o próximo vídeo, pessoal.